pessoal! Estamos aqui para mais um vídeo no canal Umbanda Vamos Falar. Eu sou a Leide. Eu sou o Léo Baturque e uma homenagem aqui ao Caboclo Mirim. Salve a escola do Caboclo Mirim. Pedi para você se inscrever aqui no canal, ative o sininho de notificações para você não perder os vídeos novos que vão estar subindo aqui, né, Leide? Isso aí! Deixe seu like, comentem aqui uma mensagem bem bacana, compartilhe essa mensagem e, se puder, seja membro aqui do canal. Se você for da escola do Caboclo Mirim ou já passou por lá, comenta aqui também. Vamos acompanhar. Beijinhos de luz. Vem na fé. O que acabou? Cara do Caboclo Mirim. O que acabou? Salve Mirim, nosso chefe do Oriente. Quando ele chega é pra salvar a sua gente. Salve Mirim.